Salve galera do canal, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo sobre o unboxing de PS4. Aqui tá o Luan, aparece aí pra câmera, imbecil. Feio, né galera? Mas hoje vamos mostrar um vídeo de unboxing do nosso PS4, sobre jogos, controle, tudo. Eu comprei uma webcam, né? Um negócio que apoia assim, não sei se é o webcam que fala, o apoiador, sei lá, um negócio que apoia no celular assim, dá pra colocar, né galera? Então a gente vai mostrar tudo sobre os jogos, tudo detalhadamente, cara. Eu tinha postado outro vídeo sobre os jogos, mas hoje eu vou postar bem detalhadamente, cara, pra vocês saberem. Mano, muita gente na minha sala falou, eu não acredito que você tem o PS4, galera. Hoje eu vou provar. Tem gente que acredita, é claro, eu já até mostrei em outros vídeos. Então, esse é o controle, galera. Ó, ele liga, já tem a luzinha que liga aqui. E aqui sempre foi aqui, né? Então ele sempre liga a luzinha aqui. Beleza. Ele ainda tá piscando, né? Ó, ele tá aqui, ó. Então, esse é o controle do PlayStation 4 Slim, né? Mas eu tenho o meu Fat, é só o controle, né? Agora vamos aos jogos, galera. Eu tenho jogos na memória também, mídia digital. Por exemplo, eu tenho GTA, eu tenho o demo do PES, eu tenho Fortnite, eu tenho o demo do FIFA, eu tenho Hitman, tem um monte de jogo besta lá, né? Não, tem um monte de jogo da hora aqui lá, né? Então, aqui é mídia física, galera, os jogos de mídia física. O primeiro, galera, é o Uncharted 4, galera, pouca gente... O primeiro jogo, galera, é o Uncharted 4, ó, muita gente já viu esse jogo, mas é um baita do jogo, mano. É um baita do jogo. Eu joguei pouco também, né? Pera aí, galera. É o Uncharted 4, galera. É um ótimo jogo. Aqui tá as coisas dele atrás, ó. Muito bom esse jogo, galera. Eu não terminei de salvar porque eu tô jogando ele pouco, mas em breve eu vou jogar. Mano, não vem aqui, você tá me atrapalhando, cara. Mostra aí pra galera que você quer. É em português a gente joga aqui, nós já vai chamar agora, tá, galera? Galera, esse jogo é em português, zerado, remasterizado esse jogo aqui. Deixa ele aqui, né? O próximo jogo é The Last of Us. Mano, um dos melhores jogos do PS4, cara. The Last of Us. Outro em português também, remasterizado. Mano, aqui, ó, vou até provar que ele é remasterizado aqui, escrito remasterizado. É sobre, tipo, tem mais de 200 prêmios desse jogo, né? Você pode arrecadar troféus por videogame, né? E ele é um ótimo jogo, cara. Mano, deu um problema Mano, eu tava jogando ele... Não, vou explicar. Eu tava jogando todos os jogos normalmente. Mano, eu não sei o que deu no videogame porque eu perdi tudo, cara. Eu tinha amigos, eu tinha tudo conectado. Mano, eu tive que formatar meu PS4, galera. Mas eu já tá tudo arrumado, eu já coloquei minha foto do Face, conectei, só tá faltando ter amigos. Mas perdeu tudo, galera. Perdeu tudo. Enfim, galera, aqui está ali lá atrás, que é o Sharddown, né? Que é o The Last of Us, que a gente já falou, né? Mano, eu tava falando pra vocês que eu já perdi tudo. Eu tive que formatar, foi mal corre não. Mas já tá tudo arrumado, já comecei refazendo os jogos, mano. Cara, pensa, mano, num jogo que eu tô querendo muito. FIFA 18. Eu tenho demo, eu não jogo demo, eu jogo o PES 18 que eu tenho, vou mostrar aqui já. Eu quero muito FIFA 18, galera. Muito top esse jogo, cara. Outro que tá me interessando muito também é o God of War 4, cara. Em português, mas o problema é 200 conto. Onde eu vou arranjar 200 conto pra comprar esse jogo, cara? Então, é sem chance, né? É sem chance. Vamos pro próximo item. O próximo jogo é o God of War 3, galera. O God of War 3, não é o 4. Se fosse o 4, eu não nem gravando o vídeo, né? Ó, God of War 3 é esse aqui remasterizado pelo fato da aqui da capa, ó. Tá aqui o Kratos em busca da vingança contra o seu pai Zeus. No 4 também fala sobre o passado dele, né? O filho dele, que é o Atreus. Toda a gente sabe, né? Que sobre a história do Kratos. Desde o God of War 1, eu nunca vi o God of War 1. Eu já sei o 2 e o 3. Esse daqui eu já vi não sei quantas vezes, galera. Mas eu nunca me cansei de jogar porque é muito louco, galera. Eu jogo no difícil, né? Pra ter graça. Em breve eu vou estar gravando live pra vocês. Só tem que comprar meus bagulhos. Eu já comprei o negócio aqui, né? Só falta comprar a placa de captura e já era. Mano, sem na mão, cachorro. Ó, eu tava falando de cachorro. Olha quem tá aqui, mano. O nome dele é Jake. Ele é um poodle. Agora dá licença aqui, pra mostrar ele sozinho. Ele é um poodlezinho, né? Ó, ele é um cachorro muito
É, tem que dar banho porque tá podre, né? Pega ele aqui, vamos pra eu continuar aqui com isso. Ricardo, com todito. Agora, galera, o cabelo tá pulado porque eu alisei. Nossa, falando de cabelo, galera. Aqui tá o God of War, né, que eu já falei pra vocês. E tá o jogo que eu tô jogando mais, galera. PES 2018, cara. Mano, eu prefiro PES do que FIFA, mas eu tô querendo muito FIFA porque eu tô enjoando desse jogo, galera. Eu tô tentando fazer uma Master Liga, mas eu não sei aonde. Eu só tô esperando o parceiro meu. Eu falei pro parceiro meu, onde eu começo a jogar uma Master Liga? Aí ele não viu a mensagem que eu tinha mandado, né? Mano, toda vez que eu faço uma Master Liga, eu não sei, cara. Eu me irrito, né? Aí eu tenho que pensar no time competitivo, né? Tá ligado? Perde, ganha, empata, ganha. Então, um time que ele me falou, cara, ele tinha acabado de mandar mensagem aqui, era o Valência, né, Luan? É um time da Espanha, que pode ser muito bem, é um bom time, né, da Espanha. E poderia ser interessante fazer uma Master Liga da Espanha. O Rumo Estrelato, cara, é um jogo que é um campeonato que eu não jogo muito, que você controla um jogador. Muita gente já sabe, ó. Esse é o PES 18, PES 18 e tá atrás da capa. Na frente tem o Coutinho, né, galera? Mas podia ter outro, tipo, Neymar da vida. Tá aqui falando nele, ó, ele tá por aqui, galera. Vocês procurem aí. Mano, pesquisa aí quem já... Eu tô tentando instalar um patch dele. Porque, mano, tem o símbolo dos times da Inglaterra, meu Deus, é muito zoado. Eu tô tentando instalar um patch pra ficar tudo licenciado, né? Tá ligado? Aí você vai ver o negócio. Pera, deixa eu ver se tá gravando ali, porque, né? Já viu, né? Esse é o PES 18, daqui pro lado do jogo. E por último, são poucos jogos, galera, que eu tenho. Daqui uns dias eu vou comprar mais. Por último, Mortal Kombat X. É XL, mas aqui só tá o X, porque quando você inicia o jogo tá XL. Em português também, mas galera, quase meus jogos em português. O único que não é... Ó, deixa eu mostrar. Ó, país é em português, narração é claro, mas você pode colocar em qualquer narração em inglês, em espanhol, né, mano? Aqui tá ó, esse daqui não é inglês, é legendado, tem a legenda em português, mas ele é em inglês. The Last of Us, ele é em português. Uncharted 4 em português e o que eu tava falando pra vocês em português. Enfim, esse jogo é muito top. Tem uns personagens mais, tipo, tem a filha do Johnny Cage, a filha do Jax, tem o Jason, mano. O Jason, galera, tem o Alien, o cara da Serra Elétrica, tem o Shinnok, o Talcan, tem um monte de maluco bom, galera. A filha do Jax é muito forte, mano. Tem um maluco. E tem o Predador. Eu tava falando agora, tem um maluco, João, que é 2 lutadores, João. É uma Fera e Thor. Thor, sei lá, mano, que é um pequeno e um grandão, assim, ó. Vocês quiserem, comenta aí no Mortal Kombat XL aqui, né? Então esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tem muito like, clica aí no gostei aí. E clica nas propagandas pra me ajudar. Se puder não apertar, eu vou tacar isso aqui nessa cara, tá entendendo? Ó. Esse é o imbecil, né? Então esse é o jogo, galera, aqui, ó. Vou mostrar novamente. Controle no início do vídeo que eu tinha mostrado. Aqui o Mortal Kombat que eu tinha falado, o Uncharted 4. Mano, galera, comenta aí embaixo qual jogo eu devo jogar mais, que vocês querem ver eu jogando e eu contando pra vocês. O God of War, enfim, o PES. Eu tô jogando na memória, Fortnite, Hitman, Tomb Raider, GTA. Muito louco, galera. Mano, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu clique de gostei aí, apoia lá, eu e o Locobet nos canal lá. Mano, pra quem não se inscreveu, aperta aí, ó, tá escrito inscrever-se. Inscreva-se e fortalece lá pra nós, porque tá tenso, tá? Fui, e é isso, espero que vocês tenham gostado e falou!